Aynen. Relaxa, meu ED, relaxa. Eu confio em você, viado. Ai, caralho. Oh, eu preciso arrumar outro monitor, mano. Pra poder olhar os comments. Ai, caralho. Acho que aqui já tá invadindo já a porra do respawn dos caras, velho. Vamos descer aqui já. O RP fazendo uma. Cadê os bichos, mano?
Quanto tempo, irmão? Deixa, os caras já estão perguntando, viado. Deixa eu falar pra ele que esse é o primeiro refil ainda, mano. Ele vai ficar um tempão. Deixa eu ver aqui. Só falar com os caras aqui. Quanto tempo, irmão? Cadê o time, viado? Ai, caralho, cliquei errado. Nossa, que susto. O cara mudou o outfit. Pensei que era outro cara invadindo.
Relaxa, Deus. Junto, de relaxa. Caralho, full box, viado. Nossa, RP é muito burro, cara. Ai! Ai, caralho! Mata essa porra, mano. Ai, fodeu. Ai! Caralho! Profit indo embora. Olha o Profit indo embora, viado. Porra, o RP jogando que sabe. Sério, você acaba com ele. Verdade, Blonde. Eu tô demorando pra responder, ô Blonde. Eu não tô vendo direito. Ai, caralho! Por causa que eu tô sem o outro monitor, velho. Eu liguei nas pressas aqui essa porra. Então eu vou pegar mais um Prismatic Ring lá. Mais um Garlic Necklake. Mais alguns, né? Que o meu tá acabando. Vou tentar carga. O lootzinho tá cada vez pior, velho. Será que o ED vai querer? Eu me viro aqui, relax. Ah, demorou, man.
110K. Tá, o RP gastou 110, né? Eu vou deixar anotado aqui. RP 110 até o momento. Beleza. Ai, meu braço, viado. Prismatic Ring. Prismatic Ring. 31K, viado. Cada Prismatic Ring. Puta que pariu. Vamos sapecar aqui. Vamos jogar uns galhos que nem play aqui na bus também. Já era. Bom, bora lá. Eu vou um spot pro meu ED. 50. Tem ultimate pot aqui. Aqui, ó. Vou levar 100 pot pro meu ED. E comprar um melhor pot aqui. Só 150 MP. Tá top, hein, mano. Nossa, hoje deu certo, viado. Uia. Ai, ai. Caralho, velho, bicho não vem, mano.
Traz pra mim, RP. Traz pra mim, caralho. Não fica tancando, porra. Ô, moleque burro, mano. Jogando o que sabe, hein, man. Puta que pariu, velho. Cluster of Solace. Ai, caralho, lurei demais, mano. Pega dele, pelo amor de Deus. Ó, filha da puta. Ela vai aonde? No ED. Arrombar. Olha! Que filha da puta, mano. Meu Deus. Cuidado, MS. Cuidado, MS. Passa pra cá, MS. Vem, MS. Oh, filha da puta. Moleque burro, mano.
Silence Klaus. Que arrombado. Caralho. Azedou, hein? O ED tá safe. Caralho, viado. Ah, o RP fazendo uma boa RP.
Ai, nossa senhora, viado. Ai, meu ED, tá com uma boquinha aí, filha da puta. Calma aí, ED. Calma aí, traz pra mim. Peguei. Não peguei, velho. Peguei. Arrombada. Dez minutos de bônus. Pote, velho. Trouxe pouco. Na verdade, trouxe 700. Essa round tá rendendo. Ah, boa. Mais uma boa. Aqui enfim, mano, o loot deu uma caída, velho. Tava mal bom no começo, agora. Traz pra mim aí, velho. Ah, caralho, cliquei errado. Caralho. Tem que comprar pote lá também, velho. Mano, é pote. Olha que vagabunda, cara. Cuidado aí, RP.
Deus, velho. O loot deu uma caída mesmo, velho. Olha, o loot deu uma caída boa, velho. Ah, deixa eu guardar esses. Caralho, no final. Aqui. Olha esses aqui. Você sempre casca com o time fechado? Ô, mano, não sei se você falou agora ou se você falou faz tempo, velho. É que eu tô sem o monitor. Não tô vendo direito. Só agora que eu fui ver aqui, mano. Mas não, é primeiro. Esse ED eu caço direto com ele, velho. Mas esse RP e esse MS é a primeira vez que eu caço. Ô, caralho. O cara tem 11 GP no banco.
aparecendo 667K. Essa UI em vão aí, velho. Acabou, viado. Agora vai upar mais devagar, velho. Mas vai dar pra pegar 180 se continuar nesse ritmo. Caralho.
Caralho, cliquei errado, velho. DMS. Cadê DMS? Caralho, MS. Dormindo, porra. Caralho!
Quer caçar? Ah, mano, já tô caçando, viado. Tô caçando já, amigo. Desculpa aí.
Ai, ai. Caralho, pra cá.
Uma vozinha.
Ai, ai.
Nossa, viado. Caralho.
Nossa, viado. Caralho.